Bem-vindos, amigos, Ricardo Toge na área. Como sempre, trazendo boas batalhas para vocês assistirem. Depois de muito tempo sem postar batalha, finalmente vou postar uma batalha hoje contra Shark, né? O pessoal que eu joguei lá na minha live stream ontem, domingo. Tava baseado em um time que é meio randômico, né? Ou seja, Baton Pass para passar por um único sweeper. Whatever. Eu precisava primeiro do Speed, já que essa é uma estratégia de Baton Pass, então o Ninjask é mais do que o melhor passador de Speed, né? Então eu fiquei aí, o substituto para ganhar os boosts de Speed Boosts, óbvio, né? Precisava de Speed para passar pro próximo. Pro próximo Pokémon que ia levantar os status para poder passar pro Sweeper. A estratégia constava em levantar Speed, ataque, especial ataque e especial defesa devido ao Calm Mind e Evasion. Uma coisa engraçada, ou melhor, interessante de se falar e importante também é que essa batalha foi for fun. Então, antes que vocês perguntem por que eu quebrei a Evasion Clause, é porque ela foi for fun e devido a isso eu precisava passar especial, ou melhor, a Evasion, né, no oponente. Enfim, eu passei Speed pro Gliscor, porque o Gliscor é o melhor pra passar ataque, né. E então, depois de passar pelo menos um boost de sua resistência, eu coloquei aí o Smeargle, eu deveria ter colocado o Vaporeon. Então eu tinha que aguentar de algum jeito, também colocar alguém pra dormir, ele colocou na item, os que low. Era só sem Drought, e também tinha Chest Berry, tipo, what the fuck? Nunca entendi, mas enfim. Levantei aí, tentei, né, levantar alguma coisa. Foi um Minimize, em seguida eu dei um Baton Pass aí pro Defibrin. Levantei o segundo Minimize e o terceiro Minimize. Pronto, eu já estava com 6 boosts de Accuracy. Ou melhor, de Evasion, né? E assim o Pokémon ficava completamente vesgo. Essa era a estratégia que custava em fazer ele errar. Enfim, levantei um substituto, ele deu o Will Wisp, que óbvio não ia pegar. Aí eu levantei mais um Minimize. Agora sim, 3, eu falei 3 naquela hora, mas não foi. Foi só 2. Enfim, aí eu acabei tendo mais o que fazer. Passei pro Gliscor de novo pra poder levantar mais ataque. Eu precisava de 3 Swords Dance também, né? Gliscor com Poison Heal mais Baton Pass é muito bom. Vale lembrar que Baton Pass é Egg Move, se não me engano. Enfim, eu dei aí Baton Pass de novo depois de levantar o terceiro Swords Dance, ou segundo, o segundo. E coloquei a Espeon pra poder levantar o especial Death, né? Que eu precisava de Calm Mind e usou o Ice Beam. Que LOL, não tirou nenhum quarto de HP. Eu fiquei com medo do Sizer me dar um Pursuit nessa parte, já que ele tinha trocado pro Sizer, né? Então eu levantei aí o terceiro, ou melhor, o segundo Calm Mind, pra passar pro Drifblim, pra poder levantar de novo um substituto, já que eu precisava de um substituto pra garantir que eu ia pelo menos derrubar um Pokémon caso ele acertasse, e crítico, porque a estratégia do meu time falhava se ele tivesse um Ace ou um Roar no time. Roar nem tanto, porque eu tinha um Espeon, mas Ace, né? Aí eu coloquei o Gliscor. Eu coloquei o meu Gliscor no Baton Pass e levantei o terceiro, né? Swords Dance. Ah, nessa parte eu fiquei com medo, porque como eu falei, se ele tivesse Roar ou Ace, eu estava lascado e Vaporeon era um problema. Aí eu coloquei aí o meu Sweeper. Sim! It's a fucking Pidgey! Oh my god, it's Pidgey! Pidgey is a boss. Enfim, coloquei o Pidgey, Return e tchau Vaporeon. Heat Wave no Metagross, por isso que eu precisava de especial ataque no Pidgey, né? Porque LOL, Heat Wave, Pidgey aprendi em Heart Gold, Soul Silver e Platino, né? Aí ele colocou a Ninetales já vendo que era Flash Fire. Ele deu outro Return e tchau Ninetales, LOL, is a Pidgey fucking boss. LOL. Enfim, de novo aí, um Return no Dragonite, que is a Baby Jesus, que eu acho que ia ter um problema, né? Mas acabou pegando crítico e ele acabou mamando. E viu o Gliscor Return também. LOL, o Gliscor aguentou. Mas óbvio que ele ia missar e o Stone Edge, já que ele estava completamente vesgo, né? E eu matei aí com ele, é o Ace. Se ele colocou o Sizer, deu Bullet Punch, miss. Eu Heat Wave. Falei, nossa, que lindo matar Sizer com Heat Wave. Mas acabou que ele tinha LOL, Fox Sash. What the fuck? Aí ele colocou aí de novo, né? Tentou Bullet Punch e nada. E o último dele era o Metagross, que LOL, Heat Wave, deu miss e ele deu Explosion e yes! Isso foi foda, velho. Good game, senhor Shark. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e da minha narração. Porque, puta, foi foda. Eu nunca mais vou conseguir fazer Epic Sweep de Pidgey. LOL. E joinha se você gostou do Pidgey comendo todo mundo com farinha. Não deixe de comentar, não deixe de opinar. Pessoal que não entende nada dos meus vídeos,
tutorial de Pokémon competitivo já está no canal, já está no ar. Em breve eu vou estar continuando ele. Em breve também vou estar falando dos novos jogos, Pokémon Black 2 e White 2. E é isso então. Até o próximo vídeo. Falou!